E aí, galera monstra, como é que vocês estão? Bom, galera, dessa vez eu vim trazer mais um vídeo do meu inventário atualizado para vocês, porque é um vídeo que vocês gostam muito e sempre tem a curiosidade de saber como tá meu inventário. Então, galera, eu resolvi trazer esse vídeo porque meu inventário tá bem insano agora, na minha opinião, claro. Tá um dos melhores inventários que eu já tive. E, tipo assim, então vou estar mostrando aqui para vocês. Mas claro, galera, não é todos os itens, são os itens principais que eu tenho. E bom, galera, se você quiser me doar uma skin, meu trade tá aqui na descrição, minha Steam também tá aqui na descrição. Comenta alguma dica para algum vídeo, qualquer coisa aí que eu vou estar absorvendo essa dica e tentando fazer um vídeo que vocês pedirem nos comentários. Aliás, galera, deixa uma dica de um jogo, de um vídeo, qualquer coisa aí, e eu tô muito feliz com o canal, que eu tô encontrando vários inscritos jogando competitivo, jogando AGC em vários lugares, tô encontrando vários inscritos, e isso me deixa bem animado, me deixa cada vez mais feliz com o canal. Bom, galera, se você quiser acompanhar mais vídeos, se inscreve, deixa o like, você ajuda muito, e é nóis. Bom, galera, começando com essa faca, é um canivete teia rubra testado em campo com float 0,27. Não é um float tão bom, mas ele tá um canivete bem bonito, como vocês estão vendo, só tem um desgaste um pouquinho em cima, assim, ó. Então tá uma faca muito, muito bacana mesmo. Bom, galera, pra quem sabe, eu sempre curti muito canivete, é uma das minhas facas favoritas, não sei por quê, mas eu sempre gostei muito de canivete. E, tipo assim, então resolvi pegar esse, que é uma skin bem bonita, que é a teia rubra. Bom, galera, Glock Rebelde padrão já trouxe várias e várias vezes aqui no canal. Muita gente sabe que eu gosto muito dessa Glock também. Claro, minha Glock favorita é a Fade, não pelo preço, mas pela skin. Eu gosto de todas as skins Fade, se eu pudesse eu teria, mas são muito caras. E essa Glock é uma das que eu curto muito também. Glock Rebelde testado em campo também. Como o float dela não importa, então tanto faz o float dela. Galera, essa P250 que eu coloquei uns adesivos, eu nem lembro o nome dela dessa P250, sinceramente. Peguei ela hoje. Uma P250 nova de fábrica, uma P250 muito linda, na minha opinião. Eu achei ela muito insana. Gosto muito dessa P250, achei ela muito bonita. E, tipo, compensa muito, galera, que ela vale cerca de 6, R$ 7. Factor New. Se vocês compraram um pouco usado, vão pagar cerca de 3, R$ 3,50. Compensa muito. Bom, galera, como eu não jogo de 5-7 nem de Tech 9, então eu resolvi pegar só uma Desert das Pistol para encerrar. Essa é minha Desert Conspiration. Para quem sabe, eu tava com aquela vermelha, código vermelho, mas eu resolvi trocar porque ela é muito cara. E então eu resolvi pegar essa Conspiration, acho que é Factor New também, ou pouco usada, mas acho que é Factor New. Coloquei esses três adesivos, galera. Esse roxo já veio nela. Então coloquei mais esses três, que é uns adesivos coloridos que eu achei muito insano também. E ficou muito, muito louco. Galera, Mac 10, sei lá como é que chama, de intoxicação, sei lá, não lembro o nome também. Eu acabei esquecendo, galera, tem muito skin que eu sei o nome, então às vezes eu confundo, então por isso que eu nem falo. Ela é pouco usada, uma Mac 10 que eu achei muito linda, galera, muito insana mesmo. Então resolvi colocar no meu inventário e tô jogando muito com ela, tô jogando bastante com ela porque é uma skin bonita e uma skin que não enjoa fácil, aparentemente. Bom, galera, como eu não jogo de MP7, nem de P90, nem de Bison, resolvi colocar uma UMP, que é uma das skins que eu mais jogo também, uma das armas, aliás. E a skin que eu acho muito foda é essa, sabe, a primitiva. Claro, galera, a skin que eu acho mais foda de UMP é aquela Chamas Lembrança. Ela é muito linda, na minha opinião, claro, mas ela é muito cara, por cerca de R$ 75, 80 por aí, então acaba que nem compensando contra 13, R$ 14 dessa, que é testada em campo com um float muito, muito bom também. Bom, galera, passando para sub. Bom, galera, passando para os rifles, começando com essa Galil, uma Galil que eu acho ela sensacional, uma das Galil preferidas minha do game. Eu acho que é a Galil mais bonita do game, na minha opinião, claro. Tem gente que vai achar a nova Galil muito bonita, mas essa pra mim é a Galil mais bonita do game. E tipo, eu curto muito ela, acho essa Galil muito interessante. Eu nem sabia que tem um adesivo do Fluxa, sei lá como vocês falam, no cabo dela ali. E acho que ficou muito legal. Vocês estão vendo ali, ó, Flush Colony 2015. Ficou muito legal, ficou muito interessante. E galera, uma dica: essa Galil pode ser veterana de guerra, que ela é igual a testada em campo. Basta vocês acharem um float um pouquinho bom, 0,47, 0,48, que é um float baixo para veteranas de guerra. E bom, galera, como todos sabem, uma das minhas AK favoritas do game é essa AK Linhas Vermelhas. Bom, galera, essa é uma testada em campo com float 0,17, ou seja, ela não vale o preço normal por conta do float. É muito raro achar um float com essa AK. Tipo, um float nessa AK Linhas Vermelhas, porque o float nela valoriza muito. Tipo, a skin fica feia ou bonita, dependendo do float. E esse adesivo foi o que eu coloquei, galera. Quando eu comprei, ela veio sem adesivos. Eu acabei colocando e coloquei, troquei o nome também. O nome tá J47NTC, em homenagem ao nosso canal no YouTube. Uma AK que eu curto muito, galera. Acho muito interessante, muito bacana. Tipo, acho que acima dela, galera, tá só a Vulcan.
E a Fire Serpent, que todo mundo sabe que eu gosto muito da Fire Serpent, não pelo preço, mas pela skin em si dela, com chrome foil na madeira, acho que fica uma das skins mais lindas do game. Bom, galera, pra curiosidade de vocês, eu tô sem Alp, eu não comprei uma Alp ainda. Se alguém quiser me doar um Dragon Lore, alguma Alp, manda no meu trade link aí que eu vou aceitar e vou até colocar um nome. Nunca na vida vou vender ela pra sempre lembrar dessa pessoa. Bom, galera, acabou o meu lado TR, eu vou passar pro lado CT pra mostrar todas as skins, que é as principais também. Bom, galera, voltei do lado CT e pra começar esse canivete borboleta Stained veterano de guerra. Por que, galera, que eu peguei veterano de guerra? Uma porque ele é muito caro e outra porque eu não sou muito fã da skin Stained. Então, como ele tá veterano de guerra, pode ver que a skin dela fica meio preta, meio cinza, assim, nem parece Stained, fica meio chumbado e tal, galera. Então, eu curti muito esse skin. O float dele tá um pouco elevado também, por ser veterano de guerra, tá 0,70, 0,80, não lembro direito. Mas, tipo assim, tá muito, muito top essa skin, uma skin que eu gostei muito de borboleta. E tipo assim, eu sempre gostei do canivete borboleta e resolvi pegar um, ficar com duas facas, uma a cada lado. A outra de TR, que é vermelha, porque meus itens TR, minha AK, tipo, é meio vermelha. E essa do lado azul, porque algum dos meus itens CT é azul. Bom, galera, passando pra USP Orion, esse adesivo já veio. É, tipo assim, eu comprei ela, galera. Essa USP eu comprei, aliás, todas as skins desse inventário eu comprei. Nenhuma eu ganhei, nenhuma eu postei, nem eu fiz nada. Algumas eu ganhei abrindo caixa e tudo mais, mas a maioria eu comprei pra mim jogar, porque eu sou muito fanático em skins, eu gosto muito, né? Tô com meu canal, só fala de skins, de inventário e tudo mais. Pra quem me conhece, sabe que eu troco de inventário toda semana, tipo, cada vez eu tô com um inventário, tô com uma faca, tô com umas skins diferentes, uma AK, uma M4. Mas dessa vez eu tento dar uma sossegada, ficar um pouco com essas skins, porque eu tô gostando muito. Galera, MP9 que eu curto muito, todo mundo sabe, a galera sabe aí, só que essa tá um pouco desgastada, não curti muito isso nela. Tô pensando em trocar por outra, só que uma Factor New. Essa que tá aqui é pouco usada, com float de 0.08. Mesmo assim ela tá com muito desgaste. Mesmo assim a MP9 muito bonita, eu acho ela muito foda. Acho que ela tem lembrança essa MP9, galera, ela fica sensacional. Pena que ela é muito cara e acaba nem compensando por ser uma MP9. Bom, galera, como as outras subs eu já mostrei e as outras eu não tenho, passando pros rifles, essa é minha Famas Hole Cage. Uma Famas que eu gosto muito, gaiola de proteção. Eu acho ela muito linda, galera. Uma das Famas mais bonitas do game. Claro que aquela comemoração é sensacional, aquela douradinha. Mas essa, pra falar a verdade, eu acho ela muito, muito foda. Uma Famas que eu curto muito, eu acho ela muito bacana. E galera, ela também não muda veterano de guerra, testada em campo, nova de fábrica, pouco usada. Nem que vocês tenham essas qualidades, mas não muda. Tipo, eu sempre comprei ela veterano de guerra, porque pra economizar e tudo mais, porque testada em campo é cerca de 10 reais mais caro. Então, acaba que veterano de guerra compensa bem mais. Basta você escolher um float, tipo assim, um pouquinho baixo, como 0.45, 0.46, 0.47, até 0.50, ela fica uma skin muito, muito bacana. Galera, um item que muitos queriam ver, eu acho que é M4, M4 Imperador. M4 que eu acho muito, muito foda, galera. Eu acho essa M4 muito linda. Não é à toa que eu comprei ela de novo. Eu tava com a M4 Buzzkill, mas eu não resisti. Acabei pegando essa M4 Imperador de novo. Eu acho ela muito foda, muito linda, galera. E galera, deixa os nomes aí no comentário de novo pra eu colocar nessa M4, que é outra que eu tinha, acabei vendendo. Mas essa vai ser o nome definitivo. E quem acertar um nome da hora, que eu gostar, um nome bem louco, vai ganhar uma skin, tio, tá ligado? Vai ganhar uma skin, não sei qual. Vou prever ainda qual skin alguém vai ganhar. E tipo assim, uma skin, um adesivo, sei lá, alguma coisa. Não, claro que não vai ser item caro, mas vai ser uma skin, um adesivo, alguma coisa. Então, digita o seu nome aí, sua opção de nome pra SM4. Bom, galera, esse foi o vídeo do meu inventário. É um inventário mais rápido, tipo, não tem tanto item, não tem Alp, não tem Scout. Claro, galera, falta formar alguns itens ainda, mas, tipo, tá um inventário muito caro, tá valendo quase 3 mil reais esse inventário. Tanto pelas skins, galera, mas porque tem duas facas e, tipo assim, por isso que saiu um inventário um pouco mais caro. Mas eu tô muito feliz com esse inventário, galera, e é isso, tá mostrando o inventário pra vocês. Deixa um comentário aí, deixa o like. É isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like, compartilha o vídeo, muito obrigado por me assistir. Valeu, falou, fui.